Mulheres inteligentes, relações saudáveis. Em primeiro lugar, eu quero fazer uma pergunta. Quem representa a parte mais inteligente da humanidade? As mulheres ou os homens? Eu quero dizer com uma boa margem de segurança que são as mulheres. As mulheres frequentemente são mais altruístas, solidárias. Generosas, empáticas, do que os homens. Se elas fossem generais, muito provavelmente quase não haveriam guerras, porque elas não teriam coragem de enviar os seus filhos aos campos de batalhas. E se você for ver na história, os maiores crimes foram cometidos por homens. Raramente as mulheres cometem grandes atrocidades. Os homens têm essa facilidade. E nós temos que repensar o valor, a grandeza, a espetacularidade das mulheres. Só que elas, infelizmente, ao longo da história, foram vilipendiadas, massacradas nos seus direitos fundamentais. Milhares de mulheres foram apedrejadas quando adulteravam e os homens que estavam com elas ficavam livres milhares de mulheres, milhões de mulheres foram silenciadas e não poucas foram queimadas em alguns períodos onde o misticismo imperou e se achava que aquelas mulheres estavam indo, estavam indo contra a religiosidade da época, sem saber que o mestre dos mestres há dois mil anos valorizou tanto as mulheres que considerava prostitutas rainhas e até mesmo advertiu os religiosos do seu tempo dizendo que prostitutas vos precederão é, no meu reino, na minha história, no meu coração emocional. Bom, ele defendeu os direitos das mulheres, mas o fato é que as mulheres ao longo da história sofreram muito mais do que nós imaginamos. E as mulheres é, no século passado conquistaram o direito de votarem. De trabalharem e de estudarem. A conquista do direito de trabalhar, voltar e estudar foi algo fantástico, mas o sistema machista deu com uma mão e tirou com a outra. Pegou modelos magérrimas, esquálidas e desnutridas, e até doentes, pelos padrões da medicina, para vender produtos e serviços, sem entender como funciona a mente humana. A mente humana não funciona pela intencionalidade do eu. Eu quero ser feliz, eu quero ter autoestima, eu quero ser uma pessoa motivada, eu quero ser calmo e eu sou uma pessoa ansiosa. Você consegue êxito? Sim, por alguns minutos até que alguém não te perturbe. Ah, eu sou uma pessoa bonita, inteligente. Você consegue e tem baixa autoestima. Consegue algum êxito? Por alguns minutos. Porque toda a intencionalidade gera uma janela solitária. E janela solitária, o arquivo solitário, não define uma característica de personalidade, assim como uma andorinha não define um verão. Precisa de um bando de andorinhas e, e algumas flores, não define a primavera, precisa de milhares, de milhões de flores. Também a intenção de mudança não muda a personalidade nunca. Por isso que as pessoas, a vida toda, vão tentar mudar sua timidez, impulsividade, pessimismo, mau humor, e vão continuar perpetuando essas mazelas e vão levar para os seus túmulos, os seus conflitos. É necessário construir plataformas de janelas, milhares de janelas, para que ocorra a expressividade. De novas características de personalidade ou a reciclagem de características de personalidade doentias E é por isso que o tratamento psicoterapêutico e psiquiátrico não é um tratamento igual um cirurgião faz, que opera em horas, e estipula um tumor, uma úlcera e assim por diante. É, depende, quando é eficiente. O eu é treinado pelo psicoterapeuta para que ele possa ser, o tanto quanto possível, autor da sua própria história, seja com técnicas psicanalíticas, técnicas comportamentais, cognitivistas e outras. Bom, as mulheres, então, foram vilipendiadas dos seus direitos. Elas tiveram o direito de, de trabalhar, conquistar, e trabalhar, estudar e votar. Só que quando se colocou os modelos magérrimos para vender produtos e serviços, não se sabia que há um fenômeno chamado RAM, registro automático da memória, que arquiva não apenas o produto, o perfume, a roupa, a joia, mas arquiva também a modelo, o corpo da modelo, subliminarmente na mesma janela. Isso leva a um consumo, uma necessidade neurótica, não apenas de ter aquele produto, mas a imagem subliminar da modelo conduz de maneira compulsiva a ter um corpo magro e uma, e uma rejeição importante por uma área do corpo. E é por isso que milhões e milhões, talvez centenas de milhões de mulheres vão diante de um espelho e têm uma rejeição contumaz por uma área do, do corpo. Elas fazem a pergunta ao contrário. Espelho, espelho meu, existe alguém com mais defeito do que eu? Então, se as mulheres não aprenderem a reciclar sua autoimagem, se verem bela e perceber que o sistema. É, depõe contra a saúde emocional e contra a felicidade delas, porque uma pessoa infeliz com seu corpo, uma pessoa com baixa autoestima, consome muito mais do que uma pessoa bem resolvida, se elas não entenderem isso, elas serão escravas, vivendo em sociedades livres. Mulheres inteligentes, relações saudáveis, para que elas possam cada vez mais desenvolver uma inteligência multifocal, elas têm de namorar a vida, ter um caso de amor consigo. Ser apaixonadas pela sua própria história, pelo seu DNA. Ainda que o seu DNA patrocinou um corpo que não tenha muitas características das modelos magérrimas. E eu quero afirmar aqui que as modelos elas têm mais possibilidade de desenvolver depressão, anorexia, bulimia do que a média das outras mulheres, porque elas também rejeitam milhares de outros modelos. Na, na sua mente, através do fenômeno RAM, o biógrafo do cérebro, e que não é exatamente o seu o tamanho do seu pescoço, o tamanho do seu nariz, a anatomia do seu busto, do seu quadril. E isso faz com que elas sofram muito. E até mesmo antes dos desfiles, quatro a seis horas são proibidas de se alimentar para não ter nenhuma saliência. Na, no abdômen, o que é um crime sem precedente. Então mulheres inteligentes, relações saudáveis passa em primeiro lugar pelas mulheres aprender a namorar a vida, antes de namorar alguém. Em segundo lugar, entender que não há pessoas perfeitas, elas são imperfeitas convivendo com pessoas imperfeitas. Em terceiro lugar, tem de entender que deve abaixar o tom de voz, quando alguém eleva o tom de voz. E também o parceiro deve aprender a baixar o tom de voz. Quando alguém eleva o tom de voz. Porque ninguém muda ninguém. Temos o poder de piorar os outros e não de mudá-los. Porque o pensamento é virtual. Se nós criticamos, se nós é, pressionamos, se nós elevamos o tom de voz, o pensamento é virtual. Só que a emoção diante desse, do, do, do outro da outra, diante desse estímulo estressante, Paga caro, banca, dá um crédito fatal, transformando o que é virtual em real e levando a uma agenda de discussão sem precedentes. Por isso que muitos casais começam seu relacionamento no céu do afeto e o terminam no inferno dos atritos. Algumas mulheres me dizem, Dr. Cury, casei com um homem muito ansioso e muito difícil. Eu olho para ela e digo, minha filha, se você escolheu alguém muito difícil... E muito ansioso você não deve ser tão fácil e ele, ele vai ficar mais difícil mais ansioso se você usar anti técnicas de gestão da emoção por exemplo apontar falhas criticando apontando ou até sofrendo excessivamente pelas tolices dele agora se você começar a observar comportamentos diminutos ele ficou calmo mas ele é muito ansioso naquele momento em que expressou a calmaria Parabéns, olha como é que você tem autocontrole. Ele frequentemente é individualista, mas ele teve uma reação é, de altruísmo. Trouxe um copo de d'água ou te cumprimentou de um modo diferente. Ela olha para ele e diz: Puxa, como eu admiro você, você é fantástico. Se ele admirar, se ele ficar espantado, você acertou. As mulheres acertaram, porque você provocou o biógrafo do cérebro a registrar janelas light duplo P, que vão ser lidas e relidas e vão poder se tornar uma plataforma de janelas que, aos poucos, muda a gênese das relações conflituosas. E, além disso, as mulheres têm que lutar pelos seus sonhos, porque uma vida sem sonhos é um céu completamente sem estrelas uma vida sem sonhos é uma manhã seca sem orvalhos uma vida sem sonhos é uma história sem aventuras vocês têm de ter muitos sonhos e lutar por eles para que a sua história é, no relacionamento com os outros não seja uma história de ele é, ele sobrepor você mas ele complementar as mulheres já devem ser felizes no relacionamento com o outro elas deveriam ser mais felizes, mas não se relacionar para ser feliz. Porque quem não aprender a ter uma felicidade inteligente e sustentável, quem não aprender a namorar a vida, muito dificilmente vai depositar nas pessoas externas a sua capacidade de ser feliz e, consequentemente, viverá num lamaçal sem precedente de angústia e ansiedade. Mulheres inteligentes, relações saudáveis. Precisa de várias técnicas. Eu tenho um livro sobre isso e gostaria muito que as mulheres pudessem lê-lo. Olá, amigos. Eu gostaria de convidá-los com muito carinho para se inscreverem no canal do YouTube, que é o canal da Escola da Inteligência. Esse canal vai abordar muitos assuntos: relações pais-filhos, relações. Alunos com alunos, filhos com filhos, professores com alunos, e também vamos falar sobre os transtornos emocionais e as técnicas mais importantes de gestão da emoção e para o desenvolvimento da inteligência global. Um forte abraço.